E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Alô, ouvinte da Rádio de Janeiro, estamos nós iniciando mais uma vez esse estudo dessa obra muito boa para a nossa meditação, que é a Agenda Cristã. E a gente está falando assim, muito boa, né? Agenda Cristã, de André Luiz, porque são lembretes. E muitas vezes a gente fala assim, ah, mas é um estudo muito longo, muito amplo, não dá, eu não tenho cabeça. Mas uma frase a gente consegue guardar, né? Um ligeiro parágrafo a gente consegue guardar. Principalmente quando o Espírito foca em questões práticas da nossa vida. Não é uma teoria jogada, são questões práticas do nosso dia a dia. Então parece que a gente fica mais assim, vamos dizer assim, animado, né? A gente fica mais concentrado, porque a gente não esquece. Uma boa palavra, a gente não esquece, vai ficando na nossa mente. E assim, aos pouquinhos, a gente vai fazendo essa arrumação na nossa casa íntima, essa arrumação da nossa vida mental, essa apropriação do nosso projeto reencarnatório. Então, hoje, vamos iniciar o capítulo 33, em que ele fala assim: sem tais armas, sem boas maneiras, você viverá desamparado da confiança dos outros. Muitas vezes, em nome de uma autenticidade, a gente é rude, né? E a gente fala assim, não, eu falo, eu sou assim mesmo, falo, porque para mim eu sou verdadeiro. Mas aquela verdade não vai, muitas vezes, contribuir em nada para a melhoria do outro. Pelo contrário, vai gerar um afastamento, vai gerar uma dificuldade no relacionamento entre as pessoas. Então, vamos ter cuidado. O que é boas maneiras? E aí alguém fala assim, ah, mas isso é falsidade. Não, não é não. É oportunidade que eu me dou de experimentar a doçura. Porque muitas vezes eu não me permito experimentar o amor, experimentar o afeto, né? Eu acho até, pela minha condição de imperfeição, que eu não mereço nada de bom da vida. Então eu não tenho essa expectativa e não percebo isso. E muitas vezes, por essa minha falta, pela ausência dessa percepção, eu acabo não passando para o outro esta melhor parte que eu tenho. Muitas vezes como semente, né, que precisa ser trabalhada. Mas eu já tenho. Então vamos aproveitar e trabalhar essa semente. E aí tem a educação. E se a gente pensar assim, ah, mas acontece que eu nasci no meio assim, no meio assado, e a gente confunde educação com instrução, né? Eu não estudei, mas a doutrina espírita, ela é um repositório, ela é um compêndio de educação moral. Em toda a doutrina, nós temos um estímulo ao bem, o estímulo a essa melhor parte nossa, né? O estímulo à iluminação. Em todo momento, a doutrina nos oferece isso. E aí, a gente vai tendo essas boas maneiras, não de uma forma social só, mas aprendendo a ver o outro como irmão, com compreensão, com bondade. É mudando o ponto de vista, como eu olho o outro não é o opositor que vem tirar alguma coisa de mim. Ele é alguém que a vida está acrescentando para o meu aprendizado. Muitas vezes servindo de instrumento de um aprendizado muito duro. Mas eu preciso aprender isto até para não agir daquela maneira. Porque como dói uma grosseria, não é, meus amigos?
Então, se dói em mim, quando eu faço para o outro, vai doer no outro também. Pensemos nisso. E ele continua. Sem fortaleza, sucumbirá aos primeiros obstáculos do caminho. E é isso, né? A gente, às vezes, é frágil e a gente amimalha a nossa fragilidade. Eu estou lembrando de uma amigona queridíssima lá do CELD, em que ela adora, né, as lições que ela gosta. Ponto de vista, o suicídio e a loucura. São lições que ela gosta. E ela fala, essa companheira laborou no magistério muito tempo, mas muito delicada, muito delicada. Até a vozinha dela é delicada. E ela falava que as pessoas diziam assim, ah, não fala isso pra fulano não, porque fulano é muito fragilzinha. E ela passou isso ouvindo durante muito tempo da sua vida. Até que quando ela conheceu a doutrina espírita, ela falou assim, ah, é essa doutrina que vai me tirar dessa posição, porque aquilo incomodava ela. Saber que as pessoas não podiam contar com ela, porque, na verdade, só enxergavam a fragilidade. Gente, e assim, eu acompanho, tenho vivência com essa companheira há mais de 30 anos. As lutas que essa irmã passou, e ainda passa, de doença, de dificuldade, de um familiar até com uma questão de doença mental, e ela assim orientando, organizando, trabalhando, lutando, mas com uma tenacidade que é um grande exemplo para todos nós. Mesmo com toda a dificuldade, sem abandonar a tarefa na casa espírita. Então é essa fortaleza, gente. Porque vamos lá, se ela não tivesse adquirido essa fortaleza, com certeza, talvez no dia de hoje, nós nem contássemos com a presença dela na convivência. Poderia estar internada, né? No local de tratamento de doenças mentais para fragilidade, ou então até poderia ter desistido da vida pelas portas do suicídio. Olha como é importante a gente buscar. Muitas vezes a gente fala assim, eu sou fraco. E é bom esse reconhecimento, é. Para quê? Para buscar o fortalecimento. Quando a gente está anêmico, a gente procura o quê? O doutor que vai passar as vitaminas, não é assim? Quando a gente está frágil espiritualmente, a gente vai procurar o quê? Jesus, o grande médico das almas, não como um milagreiro, mas para alguém que vai nos oferecer o conhecimento, o entendimento, para o exercício do bem, para tornarmos-nos mais fortes. E a doutrina espírita é esse grande presente, esse grande remédio que Jesus nos oferece, que Deus nos oferece. E ele continua falando, sem fé positiva, vagueará sem rumo. E aí eu preciso ver quais são os alicerces da minha fé. A doutrina espírita ela tem uma vantagem para nós, porque ela nos oferece a chance da fé raciocinada. E a fé raciocinada é aquela que tem a ver com a nossa razão. Por isso tem que estudar, gente. Tem que estudar para compreender, para conhecer, para ter discernimento. Isto é algo muito bom, porque se eu não tenho fé, eu perco o rumo. E a gente vê hoje o programa gravado, nós víamos um companheiro comentando a desencarnação. Vinham à noite no carro, aqui no Rio de Janeiro, ali perto do porto, né, do cais, e o carro desgovernou, caiu. Tinham 5 pessoas. Um deles conseguiu abrir a porta e não desencarnar afogado, né? Olha só. E aí ele falava assim, ah, meu Deus, tem que agradecer muito a Deus, né? Por esses amigos, que todo mundo é amigo sentindo igual, que eles sejam amparados, que eles sejam protegidos, né? Fiquem num bom lugar. E para nós é uma dor, mas aí ele foi falando da amizade e tudo isso. E eu olhei para o marido olhou para mim e falou assim, olha a fé, eu não sei qual a religião que ele é, é espírita? Não sei. Mas nesse momento, um momento de grande dor, imagina, 5 amigos, sobreviver um,
Ele poderia começar a andar sem rumo, né? Ele poderia até enlouquecer, porque é um trauma muito grande, é uma dor muito grande. E eram amigos. Mas naquele momento, uma fé sólida, o manteve de pé, chorando sim, mas dando seu depoimento e vibrando para que o outro, os outros, estivessem numa situação confortável na vida espiritual. E ele continua, André Luiz, a nos falar. Sem devotar-se ao bem, experimentará terrível endurecimento. Porque é isso, né? E ele fala devotar. Porque como é que a atividade no bem, seja ela qual for, ela vai, vamos falar assim, amolecendo o nosso coração. Quanta expressão da dureza cai, porque quando se tem o contato com a dor, quando se tem o contato com o amor, nós somos sensibilizados, muito sensibilizados. Então é o devotamento ao bem que vai fazer com que a gente atinja objetivos, objetivos nobres, objetivos cristãos mesmo. E ele continua a dizer, sem exemplos nobres, passará inutilmente pelo mundo. E aí, que exemplos são esses? Paulo de Tarso já falava, somos cercados por uma grande nuvem de testemunhas. Então eu tenho que pensar, que exemplo eu dou, por exemplo, dentro de casa? Desculpe, né? Dentro da minha casa. Quais são os exemplos que eu deixo? Porque a gente é observado por encarnados e desencarnados. A lição anterior falava disso. Que tipo de pensamento eu veiculo? Que tipo de ideia, que tipo de bandeira eu levanto na minha vida? As bandeiras materialistas ou as bandeiras da vida espiritual? Eu tenho que começar a pensar nisso. O que é que faz sentido para a minha movimentação? O que é que me leva a agir? Quais são as questões que fazem parte do meu centro de interesse? Eu tenho que parar e pensar, gente, porque senão a gente vai perdendo muito tempo e vai passar uma vida inútil. E ele continua a dizer, sem trabalho digno, o tédio apodrecerá suas energias. E aí tem um fato muito interessante, que é a aposentadoria. Muita gente tem medo de se aposentar porque pensa que a partir daí eu vou fazer o que da minha vida. Mas observa só, vai se aposentar do emprego, mas trabalho a gente vai ter para sempre em todos os momentos. Até o trabalho da oração, que muitos de nós não encara como trabalho. Mas aquela oração metódica, aquela oração regular, sentida, sentida mesmo, que vira melodia na alma, que os espíritos até se aproximam para aproveitarem a energia daquele coração que ora, sabendo a quem se dirige. Essa oração é um trabalho. E quantos companheiros acamados, em dificuldade, não tem nesse momento mais a possibilidade da movimentação material, mas o pensamento está vivo, ativo, conseguem orar. O trabalho da boa palavra, o trabalho do incentivo, o grande incentivo que é necessário para que a criatura muitas vezes continue a viver. A criatura está cansada, desgastada, e ela necessita de incentivo. E a gente está, assim, preocupado ou ocupado em incentivar as criaturas. Tudo isso, amigos, são, assim, oportunidades que a vida vai dando a nós, porque senão, se eu não tivesse trabalho digno, eu vou ficar com tédio, e é o que muita gente tem medo. Ah, eu vou ficar só em casa vendo televisão. Como é que vai ser? Não vai ser. E aí é bom que quem está para se aposentar se prepare para ter uma tarefa regular. Isso os médicos mesmo falam, os psicólogos, quem trata de saúde mental diz
que a aposentadoria tem que fazer. Após a aposentadoria, eu devo estabelecer uma rotina na minha vida para não adoecer. Então, já vai pensando. E quem já está aposentado, procura uma rotina. E aí vem a nossa sugestão da Casa Espírita. A Casa Espírita tem tarefas, gente. O que falta, muitas vezes, é o tarefeiro compromissado. Vamos sair daquela história que voluntário é aquele que só faz o trabalho quando dá. Não, voluntário é aquele que assumiu um compromisso com a sua própria saúde moral. De trabalhar ali gratuitamente, mas na certeza que as bênçãos, a misericórdia está chegando. E tenha certeza que aquele trabalho vai ter que ser feito com todo empenho, com toda boa vontade, com todo, vamos dizer assim, com toda competência possível, porque ele é o responsável pela minha saúde moral. É através dele que eu estou tendo recursos intercessórios. Então, é esse trabalho muito bom que temos a oportunidade de chegarmos próximo, de encontrar, e é o trabalho voluntário, né? E que vai nos ajudar muito, porque muitas vezes eu só consigo ser voluntário uma vez por semana, mas para eu entrar nesse exercício, nesse movimento, eu me preparo a semana toda. Que coisa boa, né? A semana toda me preparando para naquele dia oferecer minhas mãos, oferecer meu conhecimento, oferecer o que eu posso para que aquela tarefa em equipe se concretize, se realize. E quantas amizades o trabalho voluntário traz para o nosso coração? Quantas amizades? Quantos amores vão chegar? A gente descobre ali quantos amores. Quanto encontro, né? O doutor Herman fala, o encontro da família espiritual. Isso vai alimentando, vai dando alegria de viver. E hoje, pelas redes de compartilhamento, a gente faz parte de grupos e daqui a pouco são mensagens, são ideias, são trocas, são mensagens de esperança que vão chegando ao nosso coração porque a gente se dedicou algumas horas na nossa semana, há um trabalho voluntário comprometido, comprometidamente, com compromisso, com responsabilidade. Isso é muito bom, é muito bom. E aí o tédio não vai acontecer, porque a gente já sai naquele dia com a saudade da semana seguinte. A gente já começa, e há trabalhos até que a pessoa traz alguma coisa para sua casa, para ir adiantando e fazendo, e a pessoa já começa a ter uma nova motivação para sua vida. Muitas vezes até o trabalho é totalmente desvinculado daquilo que ela fez profissionalmente durante toda a sua vida. É muito bom isso. E ela vai aprender. E quantas vezes ela fala assim, olha, eu não sei isso, mas vou aprender. Estou lembrando de uma companheira, foi secretária executiva o tempo todo, e ela vai para uma casa espírita. E ali na casa espírita, o trabalho que tinha disponível era no grupo de enxoval. E ela falou assim, não faz mal não, eu vou aprender a pregar botãozinho, vou aprender a pregar rendinha. E aí ela um dia falou assim, Deusa, eu estou muito feliz com esse trabalho. Eu estou muito feliz nessa costurinha. Já me foi até oferecida uma outra tarefa, mas eu estou gostando tanto, está fazendo tão bem para mim, eu saio de lá tão bem com a minha cabeça que eu vou continuar. Aí ela falou assim, eu posso até pegar um outro trabalho, mas esse eu não vou largar não. Olha só, a beleza, o bem, né? A alegria dessa companheira. Sem contar que o enxovalzinho é o recurso, é o estímulo para esses espíritos que vão reencarnar. Então, na verdade, olha só, aparentemente ela está pregando o botãozinho, mas na verdade ela está colaborando para o serviço da reencarnação. Isso é muito bom, é muito útil, é muito belo para todos nós. E aí ele fala aqui, sem esforço próprio, jamais alcançará as portas do alto. E a gente sabe, né, gente? Subir
Opa, tem até o ditado, né? Para descer, qualquer santo ajuda. Porque descer está dentro da lei da gravidade, e aí a gravidade, né? Vamos dizer assim, vibracional nossa, a gente tem aqueles quilômetros de sombra, então a gente fica fácil descer. Agora, para subir é um esforço, né, amigos? Para manter um pensamento elevado, meu Deus! É nesse ponto que a rádio nos ajuda muito. Porque tem as mensagens. Ah, mas tem o programa, tem programa de notícia, de música, tudo isso, mas sempre tem uma mensagem. Sempre uma mensagem. E essa mensagem ajuda a gente a se elevar, a sair um pouco daquele círculo vicioso de reclamação, de queixa, de pessimismo. A gente vai saindo disso e vai conseguindo, assim, forças para subir. Até porque a gente olha para um lado e olha para o outro, a gente vê que tem gente subindo junto, né? A gente olha para baixo, a gente vê que tem gente subindo também. E essa expressão coletiva, ela é altamente estimuladora dentro da nossa caminhada evolutiva. E ele continua a falar: sem esperança, suas noites terrestres serão mais escuras. Gente, há esperança. E essa esperança não é uma utopia, não é algo que é criado à toa. A esperança é o equipamento que nós já temos no momento em que tomamos conhecimento das leis de Deus. No momento que conseguimos conceber Deus como nosso Pai, como nosso amigo, como alguém que providencia leis perfeitas para a nossa felicidade. Quando a gente entende Jesus, esse amigo maior, esse mestre, esse guia, esse modelo, se eu tenho um guia e se eu tenho um modelo como Jesus, nada vai dar errado. É isso. Agora, se eu vou mais próximo e penso no amigo espiritual, no espírito protetor, observa, eu vou tendo elementos que me clarificam a vida, mesmo nas maiores dores. Agora, se eu ignorar tudo isto, se eu souber apenas na cabeça, mas não parar para sentir a extensão desse tesouro, as minhas noites, quer dizer, os meus momentos de dores, de dificuldades, de testemunhos, serão muito difíceis, muito difíceis. E ele continua: sem compreensão, dolorosa lhe será a jornada através das sombras. Porque quando eu não compreendo, eu reclamo, eu excluo, eu me excluo. Eu crio expedientes complicativos na própria... na própria complicação. Então, a compreensão, ela é um recurso eficaz na nossa vida. No relacionamento com o outro, comigo mesmo, eu me autocompreendendo. E aí ele termina dizendo: sem espírito de renúncia, você não educará ninguém. Nem a gente se auto-educando. Porque vou encerrar com aquela expressão de Jesus que eu já falei em programas anteriores. Se alguém quiser me seguir, renuncie a si mesmo. Pegue sua cruz e siga-me. Então, é nesse seguir Jesus que é a nossa volta, gente. Tudo vai se transformando. Tudo vai sendo perfumado pelas expressões da compreensão, da bondade, da fortaleza, da fé positiva, do devotamento, do trabalho, do esforço e da sublime esperança de que amanhã tudo será melhor. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.